Oi pessoal, aqui é o Cris, mais uma vez. E hoje eu vou falar para vocês sobre web games e a mendigagem no Facebook. Se você tem um perfil no Facebook, você sabe do que eu tô falando. Com certeza você já deve ter recebido milhares de convites para jogar qualquer jogo do Facebook. E se você recusa, provavelmente você é uma daquelas pessoas que posta imagens do tipo me convide para beber ou me convide para gastar dinheiro, mas não me convide para jogar jogos no Facebook. Desculpa, mas isso é idiota. Ninguém vai te chamar para gastar dinheiro, a menos que a pessoa seja rica e queira bancar você, mas enfim, esse não é o assunto do vídeo. Esses jogos do Facebook, eu tenho certeza que eles são criados no inferno, porque eles te viciam, eles te deixam louco para jogar aquele negócio, eles deixam tua produtividade a zero. Tudo bem que o Facebook em si já deixa tua produtividade a zero, mas eles deixam tua produtividade a zero e tu não consegue fazer mais nada a não ser ficar lá secando aquele jogo, mexendo na fazendinha, cuidando dos dragões e sei lá o que, que tipo de jogo você joga. Mas as coisas complicam quando você começa a ter uma interação com outras pessoas dentro daquele jogo. Então, por exemplo, você tem uma pessoa que você odeia no Facebook. Odeio aquela pessoa, mas tá no meu Facebook, sabe sei lá Deus por quê. O que é que eu vou fazer? Jogar o mesmo jogo que ela tá jogando, que é pra poder passar dela, passar do nível dela, mostrar pra ela que eu sou o melhor e o mais forte. Tem gente que faz isso, gente. É ridículo, mas tem gente que faz isso. Vamos combinar, né? Pior é quando você tá fazendo isso e aí você chega na fazendinha ou sei lá o que, no perfil do seu colega, e vê que ele tem uma fazenda linda, maravilhosa e tal, e você se sente uma merda porque a sua fazenda tá lá mirradinha, só tem uma casinha, uma galinha, uma ovelha, sei lá o que. Eu não sei porque eu não jogo o jogo da fazenda. E você não tem nada disso, você não tem nenhum item especial, você não tem nenhum animal especial, você não tem nada de especial, e aquela pessoa já é melhor do que você e você se sente vazio. E aí o que é que você faz? Você começa a mendigar. Por quê? Mendigando, você começa a ganhar aquelas moedinhas, sabe, que custam dinheiro e que o seu amigo, colega, comprou, com certeza ele comprou com dinheiro, mas você não tem o dinheiro para comprar essas moedinhas. Então o que é que você faz? Você tem 400 amigos, incluindo o seu chefe, ex-namorado, ex-namorada, gente que você nunca viu na vida, enfim. Mas nessas horas, todo mundo é recurso para você ganhar moedinha. Então você vai lá, clica lá em convidar amigos, porque você ganha umas moedinhas, que é para poder comprar os itens mais legais e passar aquele idiota que você não gosta. É isso que irrita as pessoas. Não tô falando da mendigagem, eu tô falando de você usá-las como acessório. Ela sabe que você não tá mandando um convite pra ela porque você achou o jogo legal e quer que ela participe. Você tá mandando um jogo pra ela jogar porque na verdade você tá precisando de um coração pra passar daquela fase maldita do Candy Crush, ou você tá precisando de uma rodada na roleta pra jogar nos perguntados, pra passar daquela pessoa super crânio Hermione Granger, sabe? Sei de tudo e ganho de todos. Que essa pessoa é chata pra cacete, eu tenho uma pessoa assim no meu Facebook. Você sabe que você é você. Estou falando de você. E isso não é legal. Se não fosse só isso, você convidar a pessoa, pedir uma moeda, pedir não sei o que, você, por favor, uma moedinha pra este pobre mendigo que está precisando comprar um negocinho lá no jogo. Se fosse só isso, tudo bem. É normal, né? Não é tão normal assim, muito normal. Mas aí chega um outro estágio de mendigagem que você começa a trabalhar para o cara que fez o jogo, quando você começa a divulgar o jogo para todo mundo. Você passou de nível, você compartilha. Você ganhou uma moeda, você compartilha. Você ganhou um bicho novo, você compartilha. O ovo do seu dragão eclodiu, gostou da palavra eclodiu? O ovo do seu dragão eclodiu e nasceu um novo dragãozinho, você vai lá e compartilha. Tudo isso tá gerando visualização para o jogo do cara e você tá lá tipo panfletando: olha, tá aqui esse jogo é muito bom, maravilhoso, por favor entre, que é para eu ganhar umas coisinhas, é tipo, né, prestando favores, é uma troca, permuta, escambo, ok? Isso é trash, gente,
vamos desembolsar um dinheirinho aí, né, pra comprar, pra ficar igual aquele idiota que você não gosta. Eu acho mais fácil. Então é melhor você desembolsar o seu dinheiro, tipo, é R$2, R$3, sei lá, pra comprar alguma coisa especial no jogo, pra você passar daquele seu amigo viciado, que tem a fazendinha mais bonita e que você se sente horrível porque você tem uma baixa autoestima e não consegue sobreviver se não passar dele. Vai arrumar uma lavagem de roupa. Joga o seu joguinho, fica lá na sua, chama quem você acha que vai gostar, mas chama porque você quer que a pessoa jogue, não porque você quer usar ela pra ganhar umas moedinhas, umas coisinhas assim, porque você tá empacado na fase 132 do Candy Crush. Supera isso. E eu não tenho mais o que falar. Esse foi o vídeo sobre os webgames no Facebook e a mendigagem. Se você gostou do vídeo, clica lá em gostei, compartilha. Eu tô mendigando, compartilha. Clica lá em gostei, por favor, eu te peço. E eu posto vídeos todas as segundas e quintas-feiras. Eu não sei o horário, como eu já falei em vários dos meus vídeos. Mas fica lá de olho, assim que eu postar vai aparecer pra você, se você estiver inscrito. Se não estiver inscrito, se inscreve no canal. E até a próxima.